No último sábado de feira, as vendas superaram os 500 mil reais. O movimento foi tão grande que alguns produtos da agroindústria da família da Raquel acabaram. Valeu a pena. Esse ano superou as expectativas e para nós, por enquanto, está sendo o melhor ano aqui na Expo Inter. Nós lançamos produtos novos, foi um sucesso. A geleia de cebola a gente acabou ainda na sexta-feira. Então foi bem gratificante para nós a feira. Os produtos de qualidade dos 201 empreendimentos conquistaram o público. Sair do pavilhão sem levar um salame, um queijo ou uma cuca? Tarefa difícil. Os visitantes degustaram os alimentos e provaram diversos sabores da nossa terra. Está valendo a pena, está bem organizada, bem limpa, todas as coisas nos lugares. Está muito legal mesmo. Bastante produto, né? Bastante produto colonial. Muito boa, valeu a pena. Os números surpreenderam. Até sábado, houve um acréscimo de 37% nas vendas da agricultura familiar em relação ao ano passado. Para a gente é o segundo ano e superou a expectativa, né? Ano passado a gente vendeu bem, então esse ano foi bem mais, né? Então, estamos contentes.